Estamos de volta e continuamos aqui na Clínica Zaf conversando com a doutora Giana Zaffari Frey, que nos apresentou no bloco anterior uma grande novidade aí, o Reaction, que é um equipamento que trata gordura localizada, flacidez, celulite, estrias, tudo de uma só vez. E não só corpo, mas rosto também. E a gente está encantado aqui com essas opções práticas, com resultados rápidos, como disseste, já desde a primeira aplicação, né? Desde o primeiro procedimento, na verdade, né? Realizado através do equipamento. E rosto, então, eu acho fantástico. Poder adiar aí alguns anos, né? A cirurgia, os cortes, é muito bom. Mas, Giana, quando o corpinho já está à mostra, já estamos tendo, né, aquela coragem de pôr o biquíni, ir para a praia, né? Ainda tem muitas vezes aqueles pelinhos desagradáveis que ficam às vezes marcados com depilação a cera ou pessoas que ainda passam a gilete, não é? Tem gente que não tolera a cera, enfim. Nós temos ainda a opção de se fazer o laser para eliminação de pelos indesejáveis e que funciona muitíssimo bem, principalmente para a região da virilha, não é? Eu tenho ouvido falar aí muito bem que já se tem resultados também desde a primeira aplicação, já se diminui bastante os pelos, que são um desconforto mesmo, né? Principalmente para quem tem os pelinhos encravados aí, quem tem, as mulheres que depilam e tem esses problemas, sabe muito bem o quanto isso é chato, é ruim, fica mancha. Então, conta um pouquinho para a gente sobre o laser e o que é possível fazer através do laser, a diferença entre laser, luz pulsada, né? O que são essas coisas? Bom, a primeira coisa, assim, que é importante, existe uma indicação de depilação a laser por problemas, né, foliculites, manchas, o pelo encravado, e existe realmente uma indicação da depilação por conforto, por pela paciente não querer estar a cada 15 dias fazendo cera, e enfim, que isso toma tempo, causa dor cada vez que vai ser feito. Então, hoje, a depilação a laser, ela não é só uma indicação médica, uma indicação de problema estético da região, e sim como um conforto, né? Uma coisa de praticidade, não é? Praticidade, exatamente. Então, assim, o laser, ele tem uma ação definitiva de remoção de pelos. Então, tu vai ter uma redução definitiva, esses pelos nunca mais vão ser como eles eram. Claro, são em torno de 6 a 8 sessões, não é uma... E de quanto em quanto tempo? A gente indica as aplicações a cada 2 meses. Por quê? Os pelos demoram muito para voltar a crescer. E a gente precisa da raiz do pelo ali para ser aplicado o laser. Então, essa diferença já é também uma diferença entre o laser e a luz pulsada. A luz pulsada, normalmente, a indicação é 1 mês, precisam mais sessões do que o laser. Por quê? A luz pulsada, ela é mais, não mais fraca, mas ela tem uma ação não tão direcionada como é o laser. Nós aqui utilizamos o laser, que é uma terapia diferente da luz pulsada, ele é um equipamento específico para depilação. A luz pulsada, existem várias indicações além de depilação, e ele faz focadamente uma eliminação desse pelo pela raiz. Então, a gente precisa menos sessões, né? E o resultado é mais definitivo com o laser, diferente da luz pulsada. Ou seja, desde a primeira aplicação, os pelos já demoram bastante a crescer, e quando vem, se passaram 2 meses, já vem menos, faz outra aplicação. Então, 6 aplicações com intervalo de 2 meses, e em 1 ano eliminou-se todos os pelos indesejados. Exatamente. E depois, claro, existe uma certa manutenção, porque o nosso organismo, ele continua tendo hormônios estimulando a produção de pelos. Aquele pelo que morreu não vai voltar mais, mas o nosso organismo pode estimular o nascimento de um novo pelo. Esse novo pelo, às vezes a gente indica fazer 1 sessão por ano, né? O que já conseguiria manter esse resultado. Tem pacientes acima de 35, 40 anos que às vezes nem precisam manutenção, mas pacientes mais jovens sim, porque os hormônios estão mais ativos, né? Então, se tem um estímulo de produção de novos pelos. Mas é incrível o resultado para axila no verão, onde a gente está sempre, né, levantando o braço, enfim, tem que estar esperando o pelo crescer para arrancar com cera.
É, não tem. Até esse pelo crescer para tirar com cera, a gente fica escondendo. Às vezes a gente vê meninas que têm assim, a axila escurecida, manchada, e acabam passando gilete porque não querem esperar o pelo nascer, enfim, vai ficando cada vez mais manchado. Então, é uma excelente dica também. E eu já te pergunto se para os homens, não é, que queiram eliminar a barba, porque fazer a barba todos os dias também não é nada prático, não é? Nada prático. A indicação maior dos homens para barba não é tanto para eliminação completa. Existem homens hoje que querem eliminar toda a barba, né? Excelente, tem um resultado muito bom. Só muitos, a região essa do pescoço incomoda muito em função da foliculite, onde às vezes usam camisas fechadas, gravatas, e isso acaba irritando, suando, saindo a própria, né, foliculite. Então, só essa região do pescoço, com algumas sessões, já reduz, já praticamente para de ter essas irritações. Então, essa é uma grande procura dos homens. Mas os homens hoje estão procurando para outras regiões também, né? Eles estão se cuidando bastante. Existem aplicações até de axila, de costas, de pernas, em atletas. A gente tem vários tipos de aplicações de depilação a laser em homens também. Olha aí, maravilha, então, né? Mais uma excelente oportunidade aí para as pessoas virem conhecer a Clínica Zaf, que oferece inúmeros outros serviços, não é, Giana? Conta para nós quais são os serviços disponíveis aqui na clínica, além dessas opções aí maravilhosas que tu já nos deste. Nós temos desde o acompanhamento nutricional, nossa nutricionista mais voltada para a terapia ortomolecular. Então, tem toda uma parte de prevenção, alergias alimentares e suplementação. Cirurgia plástica, as cirurgias são feitas no hospital, não são feitas dentro da clínica, mas todas as revisões e avaliações são feitas dentro da clínica. Nós temos tratamentos fisioterápicos também, desde a fisioterapia convencional à fisioterapia dermatofuncional, onde a dermatofuncional é uma fisioterapia mais voltada para a estética, onde tem as drenagens, limpeza de pele, alguns peelings mais leves. Temos os tratamentos médicos estéticos, né, onde tem botox, preenchimentos, os lasers, lasers de rejuvenescimento, as aplicações de carboxiterapia, mantos, outros tratamentos para celulite e gordura localizada, que são tratamentos mais conhecidos, né? E também a gente tem agora um médico que só faz o tratamento de anti-envelhecimento para reposição hormonal, que se chama modulação hormonal, e terapias essas de rejuvenescimento com a modulação hormonal. Então, o arsenal aí é grande, não é? Não tem como não ficar bonita, rejuvenescer, é só levar a capricho, não é? Tirar um tempinho e vir aqui para a Clínica Zaf. Exatamente. Bem, então, nós, né, dentro de todas essas coisas que tu citaste aí, botox, peeling, eu também lembrei de te perguntar sobre a questão de olheiras, que tantas mulheres se queixam, meninas, não é? Hoje nós temos também algumas opções que funcionam bem para olheiras, como, por exemplo, o preenchimento com ácido hialurônico, como eu já ouvi falar, né? E sei que é uma opção legal e que não tem efeito colateral, digamos assim. Então, fala um pouquinho sobre isso, se é realmente assim, qual é a tua opinião, qual é a tua sugestão, o que tu fazes aqui na Zaf para as olheiras, Giana? Hoje, assim, existem tratamentos que são mais paliativos, que acabam melhorando um pouco, volta, olheira. O que a gente vê que tem um resultado melhor, e a gente vê na prática, né, nos tratamentos, é o preenchimento do sulco da olheira com ácido hialurônico. O ácido hialurônico é uma substância completamente natural, que não causa alergia, não causa rejeições, né? Então, a gente pode estar preenchendo em pacientes jovens também. Se faz o preenchimento daquele sulco, aquela depressão que tem embaixo do olho. Deixa o olho encovado. Exatamente. Então, a partir do momento que aquilo já não fica tão encovado, essa sombra desaparece já no momento pós-aplicação imediata. Porque a olheira são os vasinhos embaixo da pele que deixam a região mais escurecida. Então, penso que no momento que fica mais distante, digamos, da superfície da pele, preenchida com ácido hialurônico, a olheira desaparece. Sim, exatamente. Já se faz um aumento da espessura dessa pele para que não tenha essa transparência dos vasos. Bem, doutora Giana, e o laser para olheiras funciona, afinal? Não funciona? Funciona mais ou menos? Qual é a tua opinião?
O laser, existe o laser fracionado, que ele vai fazer também um espessamento da pele ali também, com o intuito de reduzir essa transparência para não aparecer os vasos. E existe a luz pulsada, onde a gente vai fazer um clareamento da região. Isso tudo são métodos com, digamos, um tempo de resolução deste problema mais curto. Né? O ácido hialurônico, a gente tem uma resolução em torno de 10 a 12 meses. Então, vale bastante mais a pena, não é? Fazer e algo que seja, como tu dissesse, sem efeitos colaterais, sem rejeição, com bons resultados. Bem, então, nós estamos hoje trazendo aqui aos nossos telespectadores todas essas opções. Pelos indesejáveis, olheira, celulite, gordura localizada, estrias, flacidez, vem para cá que a doutora Giana e a sua equipe, não é? Resolve, como ela mesma disse. Olha só, com esse sorriso maravilhoso, né? E realmente é uma profissional muito competente. Eu parabenizo, conheço o teu serviço, Giana, e sei que são excelentes. É a profissional que é caprichosa, detalhista e muito competente de fato. Então, parabéns, a clínica também é maravilhosa, tem um ambiente muito agradável, gostoso, né? A gente se sente muito bem aqui, sempre muito bem acolhido. Então, obrigada pelo convite para estar aqui e a gente, né, vai deixando o pessoal aí com mais algumas imagens desses serviços e da clínica ZAF. Obrigada! Muito obrigada e apareçam. A gente está sempre aqui aguardando as pessoas que querem priorizar e que querem ter uma qualidade de vida melhor.